gordo. Grande, hein? O outro também foi grandão? O outro veio com 3 e... de peso, né? 3,50, se não me engano. Nossa! E 51, é. 51 centímetros. Comprido também. Certinho, berço. Oi. Trinta e seis. Trinta e cinco. Olha o bico, gente. Que foi esse bico? Ai, como você se chama? É Robson. Robson. Resfriadinho, ele não foi na escola ontem, né? A Silvinha saiu um pouco mais cedo para ir no mercado, deu certo. A boquinha, não sei se... Aí ficou eu, ele e minha mãe, né? Ai, que delícia!